Bom, por aqui a gente segue falando sobre o setor sucro, sucro alcooleiro no Brasil e agora em relação aos preços e os preços do açúcar. Olha, essa falta toda de açúcar no cenário global fez os valores se elevarem no mercado físico e também no mercado futuro. Falando em primeiro lugar no mercado físico, o valor da saca de 60 quilos, de 50 quilos corrigindo para o mercado físico nacional do açúcar cristal já subiu 68% no acumulado do último ano. Os valores ultrapassam a marca dos R$ 88,00 a saca. Veja comigo na sua tela o movimento do mercado na última semana. Veja que a semana passada começava no dia 19 de setembro com o valor da saca R$ 85,80 e ela não parou de subir foram altas seguidas na última sexta dia 23 o preço fechou a R$ 88,30 pela saca de 50 quilos do açúcar cristal, tomando como base Santos. No acumulado deste mês de setembro, o preço já subiu mais de 3% aqui no Brasil. Olha, é justamente esse valor mais elevado do açúcar, tanto no mercado físico nacional quanto no futuro, que fez o setor sucro aqui do Brasil destinar nesta safra mais cana-de-açúcar à produção de açúcar e menos para a produção de etanol.